Olá, bom dia. O programa Mais Médicos completa 2 anos. A estratégia faz parte de um amplo pacto de melhoria do atendimento aos pacientes do Sistema Único de Saúde. Para isso, estão sendo feitos investimentos na infraestrutura dos hospitais e unidades de saúde e médicos estão sendo levados para regiões onde há escassez ou até mesmo ausência de profissionais. Hoje, cerca de 18 mil médicos fazem parte do programa em mais de 4 mil municípios e em 34 distritos sanitários especiais indígenas. E a partir de agora você acompanha aqui na NBR a nossa cobertura sobre a cerimônia que marca os 2 anos do programa. Com o Mais Médicos, profissionais têm levado atendimento a cerca de 63 milhões de pessoas em todo o país. O repórter Leonardo Meira foi conferir como o programa mudou a realidade da cidade de Osasco, na Grande São Paulo. Dona Ana ouve com atenção as orientações da médica Lissandra. Faz 3 meses que a profissional cubana é responsável pelo acompanhamento de saúde da aposentada, que mora na Vila Yara, em Osasco, cidade da Grande São Paulo. E eu gosto muito daqui do posto. E também da doutora, né? Que me dei muito bem, ela é muito atenciosa, muito educada. E até agora deu tudo certo, né? A responsável pela unidade básica de saúde explica que a chegada da profissional melhorou os serviços prestados e é bem avaliada pela população. Ela veio para o posto o ano passado e nós temos recebido muito elogio do atendimento dela, do ciclo de vida. E ela tem ajudado o pessoal que não consegue realmente chegar ao posto para ter um atendimento. E ela vai ao paciente e ela atende todo mundo do ciclo de vida, qualquer pessoa, e tem o dia agendado para o atendimento dela. Então ela está realmente somando muito aqui no nosso posto. Lissandra faz parte do grupo de 85 profissionais que atuam pelo programa Mais Médicos em todas as 35 unidades básicas de saúde de Osasco, na Grande São Paulo. Esses profissionais fazem mais de 40% de todos os atendimentos por mês da atenção básica, nível mais voltado à promoção da saúde e prevenção de doenças, evitando a busca pelas emergências dos hospitais, por exemplo. Mais de 18 mil consultas por mês. O profissional médico, ele tem uma certa aura e que a informação que ele traz tem um pouco mais de consequência. Então, as pessoas introjetam isso, precisa de uma forma de ser diferenciada. E assim, aqui também, na parte periférica, basicamente na parte periférica da cidade, o impacto é muito grande, porque você faz com que as pessoas consigam ter acesso ao profissional, consigam ter acesso à consulta, né? E aí, com certeza, ela passa a se cuidar mais. E o que você consegue? Reduzir a médio e longo prazo, o adoecimento precisa da população, que é o que vinha ocorrendo, porque, eu volto a dizer, você estava muito, muito centrado na questão da medicalização. E quando você passa para o cuidado, não é só o atendimento, é cuidar das pessoas. Isso eles fazem muito bem. Porque a relação com esses profissionais é diferente, porque as pessoas sabem que é sempre o mesmo médico, você vai voltar com o mesmo médico, vai poder interagir com esse médico. Então, essa relação muda de modo muito profundo. Além dos atendimentos aqui na Unidade Básica de Saúde, que chegam a 30 por dia, a doutora Lissandra também faz atendimento na casa dos pacientes que não conseguem vir até aqui. Doutora, como que é esse atendimento? O atendimento nas casas dos pacientes, ele consiste nisso mesmo. O paciente que não pode vir no posto de saúde, nós vamos estar lá, fazemos tudo um atendimento como se fosse uma consulta normal. E aí, então, os agentes comunitários, eles levam até a casa do paciente a receita, o exame complementário que precisa fazer. E também tem a enfermagem que faz o curativo das caras, se chegasse a ter alguma úlcera por decúbito ou alguma outra doença, sempre temos o apoio de toda a equipe, agente comunitário, enfermagem e técnico de enfermagem e eu que sou a médica. Estão quase saindo para a rua aí. Estamos saindo agora para fazer uma visita do senhor Aristeu e dona Maria, que são um casal, eles moram na mesma casa. O senhor Aristeu é um paciente com Alzheimer e a dona Maria com Parkinson, aí nós vamos para lá. No caminho até a casa dos pacientes que vão receber a visita, tem quem reconheça a médica e aproveite para tirar alguma dúvida. Mais uns 3 quarteirões de caminhada e a equipe chega no prédio onde moram dona Maria e seu Aristeu. Conversa para saber como estão os pacientes e medir pressão arterial e taxa de glicose.
Donata é filha do casal. Faz 6 anos que a psicóloga tem dedicação exclusiva no cuidado dos pais. Os dois são acamados, totalmente dependentes e a gente tem os cuidados totais com eles, né? Desde o banho, da alimentação, medicação, né? E é tudo muito complicado porque cada vez que tem que se deslocar até o médico é como se fosse um transporte com uma equipe, porque é muito difícil, porque eles não andam, cadeira de rodas, né? Então a partir do momento que teve esse trabalho do Mais Médicos, que eles começaram a fazer as visitas em casa, né? Quer dizer, facilitou muito, né? Aí começou com a doutora e a doutora vai identificando as dificuldades, as necessidades e eles vão encaminhando, né? Para alguns profissionais ou vão fazendo os atendimentos tipo curativos, verificando glicemia. Então, quer dizer, facilitou muito, porque eles vêm muito próximos, né? E eles não precisam se locomover, né? E são atendidos imediato. São relatos como esse que ajudam a médica Lissandra a superar a saudade da família que vive em Cuba. A missão no Brasil já é a segunda que ela faz fora do país natal. Estou muito feliz, estou realizada, realizei um monte de sonhos que eu pensei que eu nunca ia realizar na minha vida. E o Brasil ajudava que eu faça tudo isso. E o Ministério da Educação vai abrir cursos de medicina em cidades que ainda não contavam com esse tipo de graduação. A medida também faz parte do programa Mais Médicos e quer melhorar o atendimento em saúde da população. São 2.290 novas vagas de medicina. Os cursos vão ser abertos em faculdades e universidades particulares em 36 municípios do interior do país. As instituições de ensino superior ficam na Bahia, Espírito Santo, Minas Gerais, Pernambuco, Paraná, Rio de Janeiro, Rondônia, Rio Grande do Sul, Santa Catarina e São Paulo. Os municípios têm no mínimo 70 mil habitantes. Em nenhum deles existem cursos de medicina. Para a seleção foi levada em conta a proposta pedagógica do curso, a capacidade financeira da faculdade e a existência de equipamentos públicos de saúde nos municípios, como hospital com no mínimo 100 leitos, equipes de atenção básica e pronto-socorro. Os cursos de medicina podem ser implantados pelas faculdades e universidades em no máximo 1 ano e meio. Todo o processo vai ser supervisionado pelo Ministério da Educação. Nós passamos a uma vantagem nítida de 14.500 versus 10.600. Ou se quiserem, tudo isso se soma, tudo isso é positivo. Mas vocês veem, começa a abrir o que popularmente se chama boca de jacaré. Começa a abrir uma vantagem do interior sobre a capital. As faculdades e universidades que não tiveram as propostas aprovadas poderão entrar com recurso junto ao Ministério da Educação entre 13 e 22 de julho deste mês. Os novos cursos fazem parte de uma das estratégias do programa Mais Médicos, de ampliar o número de vagas em medicina e residência médica no país até 2017. O Mais Médicos não é apenas uma política de provimento e garantia de atenção básica. É uma política estruturante da formação médica no Brasil. Tá certo? É o Estado brasileiro assumindo definitivamente a responsabilidade por atender as necessidades e regular a formação em ensino superior. E está marcada para as 11 horas da manhã no Palácio do Planalto, aqui em Brasília, a cerimônia que celebra os 2 anos do programa Mais Médicos. A solenidade vai ter a participação da presidenta Dilma Rousseff. Vamos até lá ao vivo. A repórter Ana Gabriela Salles vai acompanhar o evento. Bom dia, Ana. Olá, bom dia, Daniele. O balanço desses 2 anos de programa são 18.240 médicos espalhados por 4.058 municípios e 34 distritos indígenas. A estimativa é de que 63 milhões de pessoas estejam sendo alcançadas pela iniciativa. E o ponto principal, um dos pontos principais desse programa, Daniele, é justamente levar mais médicos para os locais e regiões onde há escassez e até ausência desses profissionais. Nossa equipe ontem foi conhecer de perto uma unidade básica de saúde que fica numa zona rural a 70 quilômetros aqui de Brasília. É o núcleo rural São José. Lá trabalha uma médica há 5 meses, chamada pelo programa Mais Médicos, e ela contou das dificuldades de acesso, que não atraem normalmente muitos profissionais, mas também dos desafios de atender essa população. E eu estou aqui ao lado de um médico que começou
lá 2 anos atrás no programa Mais Médicos, ou seja, no início, ele veio de Lagoa de Pedras, no Rio Grande do Norte, participar aqui dessa cerimônia. E conta um pouquinho pra gente dessa rotina, desses desafios do programa. Bom dia, doutor José. Como é que funciona lá a sua atuação no Rio Grande do Norte? Bem, eu trabalho no município de Lagoa de Pedras, que é um município pequeno do nosso estado. Nós temos 7.500 habitantes e nesse município nós atendemos na zona rural. Então, antigamente, essa população da zona rural de 1.800 habitantes tinha muita dificuldade de acesso ao médico e agora eles têm médico. Os desafios são que nós temos que atender 5 comunidades rurais durante a semana, então cada dia uma comunidade ela é suprida com atendimento médico e ainda existem muitos desafios a serem supridos na área de acesso. Mas nós temos conseguido avançar e atualmente a população está bastante satisfeita com o nosso trabalho. E qual a sua opinião sobre esse programa que veio justamente para tentar melhorar a carência, né, e acabar com a carência de profissionais nessas áreas, às vezes, mais complicadas de atrair profissionais? Eu acredito que nós conseguimos avançar muito na área de acesso, de acessibilidade. Os nossos usuários agora estão tendo acesso ao profissional médico, que era um profissional bastante escasso e difícil. Entretanto, nós precisamos melhorar na questão de qualidade, de insumos, de medicamentos, que são alguns desafios ainda. Quais as principais especialidades que vocês atendem lá na unidade de saúde? Nós procuramos trabalhar dentro da lógica da medicina de família e comunidade. Então, essa lógica vê o indivíduo desde o dia que ele nasce até o dia que ele morre. Então, não tem uma segregação por especialidade. É ver o indivíduo de uma forma holística, de uma forma inteira, como um todo. Então nós fazemos pré-natal, fazemos preventivo, fazemos CD, fazemos atendimento a hipertensos e diabéticos e qualquer patologia que apareça. Vale a pena então ingressar aí nesse desafio profissional do Mais Médicos? É desafiante, mas vale muito a pena, especialmente para quem tem um coração de querer melhorar a saúde do nosso povo. Muito obrigada pela participação ao vivo. Bom, Daniele, nós continuamos aqui acompanhando e logo mais vai começar a cerimônia que celebra aí os 2 anos do programa Mais Médicos. É com você no estúdio. Obrigada, Ana Gabriela, pelas suas informações. O ministro da Educação, Renato Giannini, fez também um balanço das vagas de graduação em medicina oferecidas no país. Segundo ele, com as 11.500 novas vagas ofertadas a partir deste ano, será possível praticamente dobrar o número de médicos no Brasil até 2026. A nossa meta é uma meta de longo prazo. Como disse o ministro Chiorro, quem entrar no ano que vem, 2016, na Faculdade de Medicina, se formará no final de 2021 e depois terá ainda anos de residência. Então, esses efeitos são de longo prazo. Por isso que esse slide que vocês têm diante de si mostra os dados em 2026, daqui a 11 anos. Daqui a 11 anos, queremos ter uma relação de 2,7 médicos por 1.000 habitantes. Em 2017, teremos 1,34 vagas de curso de medicina a cada 10 mil habitantes, o que vai permitir, então, a conquista desses números maiores. Isso significa também, neste prazo, que começou desde a sanção, 2 anos atrás da lei, a criação de cerca de 11.500 novas vagas de graduação até o 2017 e até 2018 teremos criado 12.372 vagas. Então, todas as medidas permitem universalizar as vagas de residência médica a partir do ano 2018 na área de medicina geral de família e comunidade, ou seja, elas colocam o foco na saúde que vai atender a massa mais necessitada disto. Nada disso foi feito com preconceito ou com hostilidade a qualquer grupo que fosse. Ao contrário, toda essa política é altamente inclusiva. Então, ela permite avanços dos quais vamos celebrar hoje uma etapa importante. 5.306 vagas já foram autorizadas. Uma parte substancial está em instituições públicas, mais precisamente universidades federais. 1.690 vagas em 23 novos cursos. 3.616 vagas em instituições privadas. Eu aproveito também para anunciar de público, embora a informação já seja conhecida, que um hospital de excelência, segundo um outro edital que a secretária Marta apontou antes, teve seu curso de medicina autorizado na Faculdade Israelita de Ciências da Saúde, Albert Einstein, com 100 vagas em curso,
que faz parte de um foco do MEC, do Ministério da Saúde, que é a criação de faculdades de medicina em hospitais de excelência. Esperamos que outras se juntem também a esse empreendimento. E, finalmente, o edital que hoje nós divulgamos tem 2.290 vagas, que se somam a 5.306 acima, e isso totaliza perto de 7.600, me permito um ligeiro arredondamento, perto de 7.600 até 2016. A cada etapa, o Mais Médicos vem se aperfeiçoando para alcançar melhores resultados. Além da criação de novas vagas para cursos de medicina, o programa incorporou o PROVAB, Programa de Valorização do Profissional da Atenção Básica, e garantiu mais profissionais na área de saúde para municípios carentes. A prioridade é para municípios com baixo índice de desenvolvimento humano, localizados em regiões pobres como o semiárido ou em periferias de capitais e onde pelo menos um de cada cinco habitantes vive em situação de extrema pobreza. Significa identificar a possibilidade de ampliação da oferta exatamente para a população que mais precisa. A população que vive nos assentamentos, que vive na periferia das grandes cidades, que vive nas aldeias indígenas, nas áreas de quilombola, nas áreas de menor IDH, é exatamente a população que mais precisa do Estado brasileiro, mais precisa do apoio do Ministério da Saúde nessa parceria com os governos estaduais e municipais, que terá garantido o direito ao acesso. O PROVAB, o Programa de Valorização do Profissional da Atenção Básica, vai ser incorporado ao Mais Médicos e esses profissionais vão poder permanecer por até 3 anos nas comunidades onde trabalham. O Mais Médicos é uma das estratégias do governo para aumentar a quantidade de profissionais de saúde no Brasil. Quando o programa foi criado, em julho de 2013, havia 18 médicos para cada 10 mil habitantes. A meta é chegar a 27 para cada 10 mil pessoas em 12 anos. Para isso, o governo também está aumentando o número de vagas em cursos de medicina. Aproximadamente 4.400 foram criadas em pouco mais de um ano e a intenção é chegar a 11.500 novas vagas. Nas comunidades atendidas pelo programa Mais Médicos, os resultados já podem ser observados. Nós, inclusive, temos um estudo feito pela Universidade Federal de Minas Gerais, tem mostrado um impacto muito significativo, não só na redução de encaminhamento desses pacientes para serviços especializados, para serviços de urgência, esvaziamento de unidades de urgência, de casos mais simples, que antes iam para os prontos-socorros, quando poderiam e deveriam ser atendidos na atenção básica, e já impactos importantes de mudança de perfil de morbimortalidade. Não é no Brasil, no mundo inteiro, há muito tempo se sabe da importância. Atenção básica, bem feita, quando tem não apenas um médico, mas uma equipe de atenção básica qualificada, tem a capacidade de resolver até 80% dos motivos que levam alguém a procurar serviço de saúde. E vamos voltar a conversar com a Ana Gabriela Salles, que está no Palácio do Planalto, para acompanhar a cerimônia que celebra os 2 anos do programa Mais Médicos. Ana? Olá, Daniele. Vale lembrar que a medida provisória que instituiu o programa Mais Médicos é de julho de 2013 e, meses depois, em outubro, essa medida provisória foi aprovada pelo Congresso Nacional e se transformou em lei. Portanto, hoje a celebração de 2 anos do programa Mais Médicos. Bom, segundo o Ministério da Saúde, o Mais Médicos faz parte de um amplo pacto para a melhoria do atendimento aos usuários do SUS, o Sistema Único de Saúde. Além de levar, como a gente já falou, mais profissionais para as regiões de maior vulnerabilidade social do país para atuar no âmbito da atenção básica à saúde, o programa também pretende oferecer mais vagas para cursos de medicina e melhorar ainda a infraestrutura de hospitais e de unidades de saúde. Nós voltamos a qualquer momento com mais dados e informações para vocês aí, Daniele. Ana Gabriela, obrigada pelas informações ao vivo do Palácio do Planalto. E o João Pereira, um agente comunitário de saúde de Planaltina, cidade a cerca de 50 quilômetros de Brasília, diz que o programa Mais Médicos reduziu a rotatividade de médicos na cidade. É importante, sim. Principalmente pela área rural, porque é mais difícil para os médicos virem. Então esse programa foi muito bom, porque geralmente na área rural ficava a demanda de falta de médico o tempo todinho, porque geralmente quando
vinha um, ficava um pouco, logo em seguida eles conseguiam uma remoção para a cidade, para perto de casa e eles iam embora. Então sempre era rural, ficava sofrido. E com isso não, agora já tem bem melhor, já está bem mais compensado já. Estamos de volta com a cobertura sobre os 2 anos do Mais Médicos. E na semana passada, a presidenta Dilma Rousseff destacou que o programa leva assistência a 63 milhões de pessoas. Ela apresentou esse número durante a entrega de moradias do Minha Casa Minha Vida, em Maricá, no estado do Rio de Janeiro. Dizer para vocês que eu tenho imenso orgulho dele, que é o Mais Médicos. Por que que eu tenho orgulho do Mais Médicos? Porque quando nós começamos esse programa, mais de 63 milhões de brasileiros não tinham acesso à atenção básica de saúde. Chegavam num posto médico e não tinha médico para atender. Nós estamos hoje chegando a atender estas 63 milhões de pessoas com mais médicos. O programa também está ampliando o acesso da população a remédios de graça ou com desconto de 90%. As receitas prescritas por profissionais do Mais Médicos já representam 11% do total de beneficiados pelo programa Farmácia Popular. O Mais Médicos já levou mais de 2 milhões e 700 mil pacientes ao Farmácia Popular, programa que garante medicamentos de graça ou com descontos, bastando apresentar documentos pessoais e a receita médica. Segundo o Ministério da Saúde, os pacientes do Mais Médicos representam 11% de quem é atendido pelo Farmácia Popular. Desses usuários que pegam medicamentos com receita do Mais Médicos, um terço deles nunca tinha pegado medicamento na farmácia popular. Então mostra claramente uma ampliação da cobertura da população. Pessoas que não faziam uso contínuo e não tinham atendimento contínuo passam a ter. O Farmácia Popular conta com 112 itens, entre medicação e outros produtos de saúde, disponíveis na rede pública e também em drogarias particulares. Mais de 4 mil cidades do país são atendidas pelo programa. Ainda segundo o Ministério da Saúde, a região norte teve o maior percentual de acesso aos medicamentos do programa a partir de receitas de profissionais do Mais Médicos, 18% do total entre setembro de 2013 e junho deste ano. O Nordeste teve 17% das prescrições, seguido do Centro-Oeste e do Sudeste. O Ministério da Saúde também divulgou a abertura de 276 vagas para o programa Mais Médicos. Podem se inscrever apenas médicos brasileiros. O objetivo é repor vagas de profissionais que saíram ou foram desligados do programa. A população e os municípios, os gestores, não precisam se preocupar com isso, que a cada 3 meses o Ministério da Saúde irá dar a oportunidade de repor essas vagas. No edital de reposição do programa Mais Médicos, lançado em julho, 96% das vagas oferecidas foram ocupadas por profissionais brasileiros ou com diplomas revalidados. No total, 1.410 profissionais com formação no Brasil se inscreveram nessa etapa. Foram 276 vagas em 200 municípios. E a presidenta Dilma Rousseff vai participar daqui a pouco da cerimônia em comemoração aos 2 anos do programa Mais Médicos. A repórter Ana Gabriela Salles traz as informações ao vivo do Palácio. Ana? Oi, Daniele. Agora eu vou informar alguns números para todos que nos assistem. O governo federal, para expandir a rede de saúde, está investindo 5 bilhões de reais. Isso para construção, ampliação e reforma de 26 mil unidades básicas de saúde no país. Já em relação à formação médica, o Ministério da Educação tem a meta de até 2017 criar 11.500 novas vagas de graduação em medicina e mais 12.400 vagas para residência médica, para formar especialistas principalmente na área da atenção básica e outras com prioridade no Mais Médicos. Bom, já foram autorizadas 4.680 novas vagas de graduação em universidades públicas e privadas. Esse é o último balanço do governo federal. E eu estou aqui ao lado da prefeita de Guarujá, em São Paulo, a Maria Antonieta de Brito, onde esse município conta com a atuação de Mais Médicos, e ela conversa agora com a gente. Bom dia, prefeita. Quantos médicos do programa atuam lá na sua cidade? Bom, Guarujá conta com 54
médicos, do programa Mais Médicos, e que tem transformado a nossa atenção básica excepcionalmente, permitindo que a população se fixe ao bairro, às nossas unidades, diminuindo toda a demanda que ia para as nossas unidades de urgência e emergência. Hoje nós temos as pessoas fazendo os programas, permitindo que nós possamos implementar as ações da atenção básica, reforçando todo um programa voltado à população, à prevenção e à ampliação do acesso das pessoas ao tratamento. Então, esse foi um reforço necessário lá na cidade do Guarujá? Sem dúvida, nós não tínhamos recursos humanos, nós sabemos da dificuldade da formação de mão de obra nesta área, daí a Frente Nacional de Prefeitos ter solicitado à presidenta Dilma a criação de um programa que atendesse a nossa campanha Cadê o Médico, e criou-se o Mais Médicos. Então a Frente Nacional de Prefeitos está aqui apoiando esses 2 anos do programa, dizendo que nós convalidamos o sucesso. Hoje não dá para pensar o município sem o programa Mais Médicos, a população reconhece isso, tendo atendimento ao longo do dia inteiro, o médico que vai à comunidade, que atende, e sem contar que nós tivemos médicos brasileiros, médicos da América Latina, de vários países, médicos de fora da América Latina. Hoje a população reconhece e fala da diferença do tratamento humanizado. Eu diria que foi uma verdadeira revolução ter o programa, foi um grande acerto da presidente na política de saúde para a atenção básica e do Ministério da Saúde. E a senhora espera que outros médicos se cadastrem para trabalhar nesse município? Sem dúvida, nós esperamos que não somente para o Guarujá, mas para os municípios do país inteiro que precisam da presença desse profissional. Nós também fomos selecionados para receber a Faculdade de Medicina, portanto o Guarujá também terá formação de médicos e no futuro nós teremos profissionais com olhar humanizado, sensível às políticas públicas de saúde para atenção à população, e é nisso que nós estamos apostando e, portanto, não poderíamos deixar de estar aqui nesta celebração e comemorando os bons resultados e a aprovação do programa por toda a população da minha região, da nossa cidade. E eu tenho conversado com os prefeitos do Brasil inteiro pela Frente Nacional, é unânime em dizer que o Mais Médicos veio para revolucionar a atenção básica nos municípios. Obrigada pela participação ao vivo, prefeita. Bom, a qualquer momento começa aqui a cerimônia no Palácio do Planalto. Daniele, voltamos com você aí no estúdio. Obrigada, Ana Gabriela, por mais essas informações. No edital anterior do programa Mais Médicos, lançado em maio deste ano, os profissionais brasileiros com diplomas no exterior preencheram todas as 387 vagas remanescentes do programa. Com isso, 100% da demanda dos municípios foi atendida, sem precisar convocar profissionais de outros países. Todas as novas vagas previstas para a ampliação do programa Mais Médicos neste ano foram preenchidas por profissionais brasileiros, sem necessidade de chamar estrangeiros. A maior parte das 4.139 vagas, quase 91%, foi ocupada por médicos formados no Brasil que já estão trabalhando. E as quase 400 vagas restantes, que equivalem a cerca de 9%, foram preenchidas também por brasileiros, só que formados no exterior. Segundo o ministro da Saúde, essa foi a maior adesão de brasileiros desde o início do programa em 2013. Diferente de todas as outras etapas de provimento que nós tivemos desde a criação do programa, nesta 100% destas vagas foram completamente cobertas por médicos brasileiros. Essa é, sem dúvida nenhuma, grande novidade. Então não haverá abertura de vagas para médicos intercambistas individuais estrangeiros e, portanto, também não chegaremos à fase de utilização do convênio de cooperação com a Organização Pan-Americana para trazer médicos cubanos. Com os novos profissionais, o número de médicos atuando pelo programa vai chegar a 18.240. A cobertura do Mais Médicos vai alcançar 4.058 municípios, o que equivale a 72% das cidades brasileiras e também todos os 34 distritos especiais indígenas. Neste ano, o Nordeste é a região com maior número de médicos, seguido do Sudeste e Sul. Com a chegada desses
médicos, o governo federal deve passar a garantir assistência a 63 milhões de brasileiros que não contavam com médico nos postos de saúde. A cada 3 meses, o governo federal deve lançar editais para reposição de vagas abertas pelo desligamento de profissionais. O Mais Médicos prevê também a melhoria da infraestrutura de saúde, com investimentos de mais de 7,5 bilhões de reais para construção, ampliação e reforma de postos de saúde e UPAs, unidades de pronto atendimento. Também está previsto aumento de vagas em cursos de medicina por todo o país. Já foram autorizadas quase 4.500 novas vagas e, segundo o Ministério da Saúde, em 2014, pela primeira vez, a proporção de vagas oferecidas em municípios do interior foi maior do que a oferta nas capitais. Para o ministro, essa interiorização dos cursos e das vagas reduz a desigualdade regional na saúde do país. A estratégia mais importante para fixar, e os estudos mostram isso, é a expansão e a descentralização da residência médica, tá certo? E é por isso que o Mais Médicos não se restringe à colocação de médicos, mas também à abertura de novas vagas de medicina e novas vagas de residência de forma descentralizada. E durante o anúncio de novos cursos de medicina em julho, o ministro da Educação apresentou a distribuição das vagas nas regiões brasileiras. Segundo ele, até no Centro-Oeste, que concentra o menor número de vagas, a quantidade aumentou quase 3 vezes em 20 anos. Esse gráfico mostra por região. Esse gráfico seguinte mostra por região como ficam as questões. Se vocês olham pela cor, vocês veem que a região Nordeste, na relação das vagas de medicina autorizadas, estava no mais baixa, na mais baixa proporção. Isso é por 10 mil habitantes. Né? Então, vocês veem que a região Nordeste estava empatada com a região Centro-Oeste, em 1994. A região Norte estava um pouco acima, mas mesmo assim ela decaiu entre 94 e 98. A região Sul estava mais alto e a vantagem de todas era a região Sul-Sudeste. À medida que os anos vão passando, vocês notam diferentes evoluções, mas que começam a convergir agora. Quer dizer, a previsão do segundo edital é de uma significativa convergência. Vocês olham em 2014, vocês já veem que o azul, ou seja, o Sudeste... Não, espera aí, tem dois azuis. O azul, que é a Centro-Oeste, empata com a região Norte, está próximo da região Sul e reduziu significativamente a diferença da região Sudeste, que continua a maior. Em 2015, há uma convergência ainda maior e, no segundo edital, nós prevemos um encontro de 4 das regiões, praticamente encontrando, e notem que tudo isso numa expansão, passando de 0,8, que era o topo, era a melhor performance de uma das regiões do Brasil em 94, passando para perto de 1,40, que vai ser o ponto de encontro das regiões Sudeste, Norte, Nordeste e Sul. Quer dizer, apenas o Centro-Oeste estará um pouco abaixo, mas mesmo assim com mais de 2 vezes, quase 3 vezes o número de vagas que tinha 20 anos atrás, por proporção de habitantes. Né? Então, esse é um dado significativo. A médica Ana Angélica atua pelo programa Mais Médicos em Planaltina, aqui no Distrito Federal. Para ela, trabalhar com atenção básica em áreas carentes evita que os pacientes precisem se deslocar para os hospitais, que muitas vezes ficam longe da casa de quem precisa de atendimento. Estou gostando muito da experiência de participar do programa Mais Médicos, que é uma área muito carente, a área da atenção básica, uma área que necessita muitos profissionais, são profissionais tão difíceis de ser atraídos para as áreas que mais necessitam. Estou gostando muito porque minha população trabalha na área rural de Planaltina, Distrito Federal, é uma população muito carente. Se eu não estivesse aqui, eu acho que eles estariam passando problemas, até para renovar receita, problemas básicos para renovar receitas de antipertensivos, de remédios de controle da diabetes, e problemas simples que a gente pode resolver aqui e que muitas vezes tem que ir pro hospital por falta de médico nas periferias. Por isso que eu estou achando muito, muito válida a minha participação e convido meus colegas a participarem, porque é uma experiência maravilhosa.
E nós voltamos ao Palácio do Planalto para conversar com a repórter Ana Gabriela Salles, que vai acompanhar a cerimônia que marca os 2 anos do programa Mais Médicos. Ana. Daniele, o Brasil possui hoje uma média de 1,8 médicos para cada 1.000 habitantes. A meta do Ministério da Saúde é atingir até 2026, ou seja, na próxima década, uma média de 2,7 médicos para cada 1.000 habitantes. Para se ter uma ideia, esse é o mesmo número de médicos do Reino Unido, que, depois do Brasil, tem o maior sistema de saúde pública de caráter universal. E, claro, segundo o governo, estratégias como o programa Mais Médicos, que está completando 2 anos, podem ajudar a alcançar essa meta. Daniele. Começa daqui a pouco a cerimônia que marca os 2 anos do Mais Médicos. O programa atua em lugares onde não havia profissionais de medicina ou em cidades onde as equipes eram insuficientes. A repórter Ana Gabriela Salles, que está no Palácio do Planalto para acompanhar o evento, tem outros detalhes. Ana. Oi, Daniele. Como vocês podem ver, a movimentação já é grande aqui no Salão Nobre do Palácio do Planalto. Muitos representantes, além do governo, de prefeituras atendidas pelo programa Mais Médicos, já que são mais de 4 mil municípios que recebem esses profissionais para tentar suprir aí a demanda por médicos. Bom, também daqui a pouco a presidenta Dilma Rousseff desce aqui a rampa para o Salão Nobre, acompanhada do ministro da Saúde, Arthur Chiorro, para essa cerimônia. O Mais Médicos, Daniele, ele funciona assim: as vagas são oferecidas prioritariamente para médicos brasileiros interessados em atuar nas regiões onde há falta de profissionais. No caso do não preenchimento de todas as vagas, aí sim o Brasil aceita candidaturas de médicos estrangeiros. Segundo o Ministério da Saúde, um município poderia passar até 8 anos para receber médicos para atender a população, tamanha a carência dessa mão de obra. Daniele. Obrigada, Ana Gabriela, por mais essas informações. E o Mais Médicos mantém o foco na atenção básica à população. São mais de 18 mil profissionais que estão distribuídos em 4 mil cidades. O repórter Paulo La Sálvia foi a Valparaíso, em Goiás, para conferir como o programa vem cuidando da saúde das pessoas. Neste posto em Valparaíso, cidade goiana que fica a 35 quilômetros de Brasília, 2 médicos cubanos atendem a população pelo Mais Médicos. Esta é uma das prioridades do programa: garantir o atendimento em regiões de vulnerabilidade e que apresentavam um número reduzido de profissionais de saúde. O atendimento ocorre de segunda a sexta, das 8 da manhã às 5 da tarde. Por mês, são feitos, em média, 1.620 atendimentos. O foco do Mais Médicos é a atenção primária. Entre as principais ações estão o pré-natal e o planejamento familiar, o atendimento de crianças, o tratamento de diabéticos e hipertensos e a clínica médica, que envolve, por exemplo, casos de dengue e infecções. Foi justamente uma alergia no rosto que trouxe Tiago ao posto. Com o medicamento nas mãos, ele tem retorno marcado para daqui a 10 dias. Minha família em geral, não só minha mãe, tem o atendimento nesse posto, né, com os médicos, e todos satisfatórios. Tive a minha primeira consulta, fui bem atendido e bem satisfatório. Um dos profissionais cubanos é a médica Carmen Hernandes. Ela apresenta os resultados de 1 ano de trabalho pelo Mais Médicos no posto. No período, não houve registro de mortes de recém-nascidos na comunidade e nem de crianças fora do peso e do tamanho para a idade. Ao início de nós chegar aqui em novembro de 2013, as consultas eram muita menos quantidade que a que são hoje. Isso demonstra que a aceitação por parte da população de nosso trabalho e, por supuesto, que já tem muita mais confiança no que nós fazemos. Com o neto Marcos Paulo, de 3 anos no colo, esta dona de casa também tem sido atendida pelos médicos do programa. Sempre eu venho, trago ele, trago minha mãe, todo mundo é sempre atendido aqui, muito bem. Agora vamos falar sobre o trabalho dos profissionais do Mais Médicos em Melgaço, no Pará. O município de 25 mil habitantes tem o menor indicador de desenvolvimento do Brasil. Antes do programa, apenas 3 médicos atendiam na cidade. Um lugar que impressiona pela beleza.
Mas para chegar no nosso destino não é tão fácil. 16 horas de barco saindo de Belém. E mais uma hora de lancha. Chegamos em Melgaço, que fica no Marajó, estado do Pará, e é um dos 16 municípios desse arquipélago. Com uma população de quase 25 mil habitantes, a cidade tem o menor índice de desenvolvimento humano do Brasil. O indicador revela a situação de local com base em informações como expectativa de vida, escolaridade e renda das pessoas. Segundo os dados do censo, quase metade da população com mais de 25 anos é analfabeta. Aqui no arquipélago do Marajó, no Pará, a beleza desse cenário contrasta com as dificuldades enfrentadas pelos moradores no dia a dia. Nessa comunidade ribeirinha não há tratamento de água ou esgoto. A renda da população é muito baixa e o acesso a esse ponto só é feito de barco. Chegaram na cidade as cubanas Maribel Hernandes e Maribel Saborit. Elas fazem parte do programa Mais Médicos. Os profissionais trabalham na atenção básica, a medicina de família, examinando pacientes, fazendo prevenção de doenças e pré-natal, por exemplo. O trabalho de atenção básica se basa fundamentalmente en la promoción y prevención de las diferentes doenças. No centro de saúde de Melgaço, cada médico atende cerca de 15 pacientes por dia, como a Edilene, grávida de 8 meses, que espera com ansiedade o primeiro filho. Como se sente hoje? Bem, é a primeira, né? Eu ainda desconheço muita coisa, estou em busca de buscar saber como é que vai ser, os sintomas, o tratamento. O professor Adil Rodrigues tem 57 anos. Há alguns anos ele começou a sentir dores. Depois de consultas com a médica Maribel, começa a se sentir melhor. Graças a Deus está dando certo, né? Eu voltei de novo até comer as coisas que eu não comi, eu senti vontade. Na sala ao lado, a outra Maribel atende a um caso diferente. Jonas é um dos 12 filhos de Dona Valdirene. Você sente alguma coisa? Que você sente? Ele tem uma desnutrição grave associada a uma verminose e vai ter que iniciar um tratamento. Além dos atendimentos no posto de saúde, as profissionais do Mais Médicos saem pela cidade de Melgaço para fazer atendimentos na casa da população. Hoje pela manhã nós vamos visitar duas famílias que vão ser atendidas por esses profissionais. A primeira visita é na casa de Dona Piedade, de 79 anos. Bom dia, como vai? Ela tem doença de Parkinson e osteoporose e quase não tem se movimentado por conta de dores. Com calma, a senhora é examinada. Uma doença de Parkinson, que tem já uma evolução de mais de 2 anos. É normal que ela queira ficar sempre deitada, mas nós temos que sempre orientar para que ela não fique todo o tempo sentada, porque depois aparecem outras complicações. E a doutora Maribel faz questão de vistoriar a casa para ver possíveis riscos. Os quartos das outras pessoas que moram aqui na casa. Tá. Isso. A 20 minutos de caminhada dali, fica essa casa onde moram 7 pessoas. Entre elas, o Gabriel. Ele perdeu o movimento das pernas quando tinha apenas 6 meses de vida. Hoje, aos 10 anos, vive com limitações. Eu encaminhei para que seja avaliado por pediatra e por neurologista e que possa começar o antes possível a reabilitação. No dia seguinte, as visitas começam logo cedo. Mas dessa vez, as médicas vão um pouco mais longe, até a vila ribeirinha de Paricatuba. Nessa palafita vive o seu Anaclésio, de 70 anos. Ele sofre com o diabetes. Com dificuldades para se locomover, ficou emocionado por ser atendido pela primeira vez por um médico na sua casa. Muito bom atendimento, conversa muito boa, legal. A gente conhece com as pessoas dessa vontade de ajudar a gente. O próximo a ser atendido é esse senhor de 60 anos.
Seu Raimundo tem tuberculose. Ele começou a tomar remédios para o problema, mas interrompeu o tratamento e os sintomas voltaram. Agora, diz que vai até o final. Porque eu vou ouvir o que ela me falou, né? Porque a vida da gente é uma, né? E vamos voltar agora ao Palácio do Planalto, onde começa daqui a pouco a cerimônia que marca os 2 anos do programa Mais Médicos. A repórter Ana Gabriela Salles tem outras informações de lá. Ana. Daniele, eu vou conversar agora com o coordenador nacional do programa Mais Médicos, que está aqui ao meu lado, Felipe Proenço. Coordenador, qual é a avaliação que o senhor faz desses 2 anos? É o que se esperava, o resultado atingido pelo programa? Bom, muito bom dia. Hoje é um dia de destacar as conquistas que o programa Mais Médicos tem representado, principalmente para a população brasileira. São 63 milhões de pessoas cobertas pelo programa, naquelas localidades onde não tinha acesso ao atendimento médico, onde havia muita dificuldade de conseguir o atendimento na atenção básica. E hoje são 18.240 médicos em 4.058 municípios, para uma população que está muito satisfeita com o atendimento deles. 85% das pessoas que foram entrevistadas pela Universidade Federal de Minas Gerais dizem que estão muito satisfeitos com o programa, que a qualidade do atendimento melhorou, dão uma nota média de 9 para a participação dos profissionais do programa, além de todas as ações que estão sendo feitas nas outras dimensões do programa. Do ponto de vista do avanço da formação médica para o Sistema Único de Saúde, já são mais de 5 mil novas vagas de graduação que foram abertas no interior do país, naquelas localidades que antes não tinham essa oferta de formação, mais de 4.700 vagas de residência médica. Então, estamos formando mais especialistas com qualidade para o atendimento da população e toda a estrutura das unidades de saúde, dos postos de saúde que a população procura e que hoje encontra 26 mil unidades com investimento do governo federal para serem reformadas, ampliadas ou construídas. Então, o programa Mais Médicos tem muito para celebrar nesses 2 anos, todos os avanços que ele representou e, principalmente, como ele tem melhorado o Sistema Único de Saúde e tem representado uma boa resposta, uma ótima resposta para as necessidades de saúde da população. E a aceitação dos médicos brasileiros também tem aumentado, de acordo até com essa pesquisa feita pela UFMG. Eles estão também cada vez mais dispostos a ir a esses locais, até de difícil acesso? Esse foi um dado que nos deixou bastante surpreso no ano de 2015. Lançamos um novo edital em janeiro para expandir o programa para essas 18 mil vagas e nos surpreendeu a grande procura de médicos brasileiros. Foram mais de 15 mil médicos brasileiros que se inscreveram para as vagas e a gente atribui isso a uma série de fatores. Primeiro, a consolidação do programa, então todos estão conseguindo ver os resultados e como o programa está bem estruturado. Segundo, a incorporação do incentivo das provas de residência dentro do programa Mais Médicos e também a boa avaliação que tem dos médicos brasileiros. 91% dos médicos brasileiros que estão no programa dizem que estão satisfeitos com o programa e que recomendam ele para um colega, para outro médico brasileiro que também possa participar. Então isso nos demonstra como teve uma grande procura e vai ajudando a consolidar o programa Mais Médicos, né? À medida que a gente vai tendo uma maior participação de brasileiros, a gente consegue também ver claramente o que está previsto no programa, que é de médio e longo prazo a gente contar com mais profissionais formados no Brasil para estarem atuando nessas áreas de mais necessidade e mais difícil acesso. Agora, para a gente encerrar, olhando para frente, aí, o que se espera para os próximos 2 anos? Já tem assim, uma meta? Temos 2 anos agora onde vamos seguir a ampliação das vagas de graduação e de residência médica. Do ponto de vista da graduação médica, já são mais 4 mil vagas que estão previstas para autorização. Do ponto de vista das vagas de residência médica, hoje vamos estar lançando um edital, vai ser um anúncio com relação a quantas vagas já vão ser ofertadas para o ano de 2016, nesse esforço que o governo federal tem feito para
ter a formação de especialistas de acordo com as necessidades da população. Seguiremos com um bom atendimento prestado pelo provimento de profissionais dos mais de 4 mil municípios. Então, o programa segue com ótimas perspectivas. Se 2 anos já nos trazem ótimos resultados, que possamos seguir com todos esses avanços que o programa Mais Médicos tem representado para a população brasileira. Obrigada pela participação ao vivo, coordenador. Bom, e nós temos aí em primeira mão que vai ser lançado um novo edital para 2016. Vale a pena você que é médico ficar atento para se candidatar aí a uma dessas vagas do Mais Médicos. Daniele. Obrigada, Ana Gabriela, por mais essas informações e também por mais uma entrevista ao vivo sobre o programa Mais Médicos. O governo federal está investindo mais de 5 bilhões de reais no financiamento de construções, ampliações e reformas de 26 mil unidades básicas de saúde. Vamos então a São Bernardo do Campo, em São Paulo, para conhecer uma dessas unidades. O local recebeu melhorias na estrutura e profissionais do Mais Médicos. Risonha Isabelle Marie é a alegria da Márcia. Mãe de primeira viagem, a diarista fez todo o pré-natal nesta unidade básica de saúde em São Bernardo do Campo, região metropolitana de São Paulo. Hoje, trouxe a pequena para manter a carteira de vacinação em dia. Natural da Bahia, Márcia mora faz 18 anos, no bairro Jardim Represa. E lembra bem como eram outros tempos. Para ser atendido, fazia uma fila muito grande e nem sempre todos os moradores eram atendidos. Então o pessoal acordava de madrugada para tentar conseguir uma vaga, nem sempre tinham profissionais disponíveis. Hoje as vagas existem e num local novinho em folha. A reforma da unidade incluiu a recuperação do telhado, cobertura do estacionamento para ambulâncias, instalação de pórtico, pintura, brinquedoteca, fraldário. E aqui dentro, a comunidade pode se ver literalmente. Painéis, grandes e pequenos, com fotos de moradores do bairro, se espalham pelos corredores. O aposentado Manuel também frequenta o UBS. Mostra o problema que afeta o braço direito e também as pintas que surgem na pele quando começa a fazer calor. Ele é um médico atencioso, procura saber tudo o que é que você tem, o que é que você está sentindo. Vou fazer os exames que ele pediu, que ele me deu a guia, e ele quer saber. Quem busca esse diagnóstico é o médico Luiz. Cubano, tem 18 anos de experiência e já trabalhou em diversos países, como Venezuela e Bolívia. Para ele, a profissão leva a experiências inesquecíveis. A saúde é a maior divisa, é o maior bem que a pessoa tem. Além de receber profissionais do programa Mais Médicos, a cidade de Guarujá, em São Paulo, também foi beneficiada com a criação de uma faculdade de medicina. Para a prefeita da cidade, Maria Antonieta de Brito, com o programa, houve melhoria no atendimento aos moradores. No meu município, nós recebemos 54 médicos do programa. Para nós foi uma grande conquista, porque as minhas unidades básicas hoje conseguem atender durante o dia inteiro a nossa população. A população recebe um atendimento diferenciado, unindo todo o trabalho da nossa equipe de saúde, dos agentes comunitários, nas nossas USAFAs. Guarujá mudou a sua atenção básica. Hoje há um reconhecimento da qualidade do atendimento com o incremento de profissionais que nós tivemos, sem contar toda a humanização que os profissionais trouxeram para o atendimento nas unidades de saúde. Se me perguntassem, você aprova Mais Médicos? Eu diria, Mais Médicos foi uma grande e importante ferramenta para os municípios, principalmente para nós prefeitos da Frente Nacional de Prefeitos, que encampamos a campanha Cadê o Médico, e a nossa presidente Dilma, prontamente com o Ministério da Saúde,
abraçaram a nossa bandeira. Nós temos dificuldades de ter profissionais nas unidades para atender as pessoas que mais precisam e hoje isso é uma realidade do passado. Então, eu cumprimento a presidenta Dilma, cumprimento o Ministério da Educação e da Saúde pelo programa e hoje nós também recebemos a Faculdade de Medicina. Então, foram duas grandes conquistas para o município de Guarujá: ter mais médicos, melhorar a qualidade da saúde na atenção básica e ter a nossa Faculdade de Medicina, que era um grande sonho da nossa cidade e da região.